liberado aqui nesse lugar. Obrigado, Deus. Não vou nem te falar nada, mas o que vai vir, ele vai te surpreender. O que está chegando, ele vai te surpreender. Me ajuda a garganta. Amós 3:3 diz assim: andarão bem na sua Bíblia. O que eu falei na sua Bíblia? Andarão dois juntos se não tiver de acordo. É isso que você tem? É ou não é? Vamos falar bem alto esse versículo. Vamos lá: 1, 2, 3 andarão dois juntos se não tiver de acordo. Já olha para o senhor como fala assim: nananina, quase vai dar tudo errado. Esquece. Andarão dois juntos se não tiver de acordo. Mas interessante que esse Amós, para quem não sabe, deixa eu falar um pouquinho da vida dele, coisa rápida. Esse Amós aqui, ele vivia no campo. Olha que interessante. Um homem que vivia no campo. Porque às vezes nós precisamos, nós achamos que na cidade as coisas que o mundo oferece, porque às vezes nós achamos que só na cidade é onde é o auge do meu sucesso. Mas às vezes você só atrás das ovelhas malhadas vai ser o melhor lugar que Deus tem para falar com você. Porque a cidade te distrai, a internet te distrai, é o mundo, a internet é o mundo. Porque os comerciais te distraem. Porque os seus amigos te distraem, carros te distraem. Mas Amós, esse profeta aqui, ele estava no campo. E ele estava colhendo um fruto chamado sicomoro. De novo, um fruto chamado sicomoro. Tem muitos que dizem que é uma figueira doida. Olha só, sicomoro significa uma figueira doida, ou melhor, figueira de faraó. E esse sicomoro, já vou ministrar para o seu coração aqui, esse tipo de figueira doida, o sicomoro, que Amós, ele colhia, muitos dizem que essa figueira, a raiz dela é muito profunda. Já começo a dizer aqui para alguém aqui: quanto mais sua raiz for profunda na presença do Senhor, vai vir um vento forte, vai vir a tempestade, vão tentar arrancar, mas eles não vão conseguir. Sabe por quê? Porque a sua raiz está pertinho do Senhor, ao cheiro das águas. Ei, querido, se prepare que ao cheiro das águas você vai viver algo novo da parte de Deus. Entrega a glória para o Senhor. Deu ali na samba de cola. Quanto mais sua raiz for profunda, mais conhecimento e sabedoria você vai ter. E eu acho interessante que esse Amós, um dos profetas menores, não é porque ele era menor. Tem gente que tem o espírito de grandeza, né? Eu canto mais, eu prego mais, eu falo mais. Não, esse menor significa que ele profetizou por pouco tempo. Não é que para Deus não tem essa, não, que ele é grandão, diz que não, para Deus nós somos todos iguais. O verminho de Jacó nós somos. Você se lembra daquela passagem que Jesus, ele fala assim, ó, que manda chamar homens para trabalhar na sua vinha? É a primeira vez que teve homens que trabalhou o dia todo. Mas teve homens que só trabalhou uma hora do dia inteiro, só trabalhou uma hora. Quando o dono da vinha vem para pagar, ele não é igual nós. O dono da vinha, ele não fez assim, não. O resto trabalhou 8 horas por dia, vai receber por 8 horas por dia. Aí, se for nós, nós falamos assim, não, quantas horas você trabalhou? Ah, eu trabalhei 8 horas por dia, então eu recebo 8 horas, sim, é nós. Aí, quantas horas você trabalhou? Ah, trabalhei 1 hora, então você só vai receber em 1 hora. Jesus foi diferente. A Bíblia diz, querido pastor de Nova, que Jesus olhou para aquele que trabalhou o dia inteiro, foi, pagou lá para ele o dia inteiro. Daqui a pouco vem aquele que trabalhou só 1 hora. Jesus foi, pagou o mesmo tanto que o dia inteiro.
dia do Senhor é para agora. Não é para amanhã, ou, ah, eu vou ver, eu vou entrar 24 horas de oração, pode entrar. Não é tempo de igreja que te define. É o seu intelecto na presença do Senhor que te define. É o que você me faz aqui. Você me faz aqui, eu fui lá porque eu tenho nada para fazer em casa, porque eu não é mais só o sistema Globo, é o que Luciano Huck lá, então eu não dá tempo lá. É isso que você me faz aqui. Não, vim aqui para adorar o Senhor. Não é tempo de você perder um segundo, um milésimo de segundo, longe da presença do Senhor. Porque Deus está entregando algo grande para você hoje aqui. Então o que te define não é tempo de igreja, o que te define é só comunhão com o Senhor. Pega na mão do seu irmão e fala assim, a sua comunhão. Vai falar mais alto, fala assim, a sua comunhão. Fala assim, vai definir o seu futuro. Quem está entendendo isso? Amém. A sua comunhão vai definir o seu futuro. Amém, amém. Então pega na mão do seu irmão e fala assim, em nome de Jesus. Fala assim, a sua comunhão vai definir o seu futuro. Porque quando Paulo ele fala em Filipenses 4, versículo 11, é o 13, no versículo 12 ele fala que sabe estar batido, ele sabe ter mudança, ele sabe padecer fome. Por quê? Porque ele entende que tudo que vem contra a vida dele no reino de Deus não é para o mal. É para algo maior para você, você não está entendendo. Amém, amém. Aí você vai lá em Atos 21. Sabe quem escreveu o livro de Atos? Foi Lucas, o doutor Lucas. Se você for lá em Atos 21, chega um homem até Paulo, tira o cinto dele, olha só. Paulo, imagine você de pé, onde você for alguém, vem e tira o seu cinto. Esse homem tira o cinto de Paulo e amarra as mãos. E fala para Paulo assim, Paulo, Deus mandou vir aqui para dizer para você que você vai ser levado para Roma. Você vai ser prisioneiro em Roma desse jeito. Você acha que Paulo desesperou? Sabe que Paulo falou? Fica tranquilo. Fique em paz. É preciso isso acontecer por causa do Evangelho. Qual é o seu comportamento diante das suas dificuldades? Quem está entendendo isso? Qual é a sua metanoia diante da sua dificuldade? Fique em paz. Deixa eu falar aqui com você. Você precisa entender que pode até jogar você nas covas dos leões, mas os leões não vão fazer nada com você. Em Atos capítulo 28, Paulo, ele é picado por uma víbora. A víbora pode até te picar, mas o veneno não vai fazer mal para você. Pega na mão do seu irmão e fala assim, essa semana, e ficou fraco, fala mais alto, para assim, essa semana, para assim, pode vir o que vier.